O anjo do Senhor anunciou a Maria,
E ela concebeu do Espírito Santo. Eis aqui a serva do Senhor. Faça-se em mim segundo a vossa palavra. E o Verbo divino se fez carne e habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Santo anjo do Senhor, meu zeloso guardador, se a ti me confiou a piedade divina, sempre me rege, me guarde, me governa, me ilumina. Amém. Sede em meu favor, Virgem soberana, livrai-me do inimigo com vosso valor. Glória seja ao Pai, ao Filho, amor também, que Ele é um só Deus, em pessoas três, agora e sempre, e sem fim. Amém. Vinde, Espírito Santo, és bem-vindo neste lugar. Nós pedimos a presença do Espírito Santo, que Ele venha rezar conosco, que Ele venha agir em nós, que Ele venha fazer em nós toda a vontade do Pai. Nós nos abrimos à ação do Espírito Santo e pedimos que tudo que vivermos ao longo desse dia seja na presença do Espírito Santo. Entregamos os nossos passos, entregamos o nosso caminho, entregamos a nossa vida, tudo aquilo que vamos viver, os lugares onde estaremos hoje, que sejamos conduzidos pelo Espírito Santo, as pessoas que encontrarmos hoje, que entre nós e elas esteja a pessoa do Espírito Santo. Que o trabalho de nossas mãos hoje sejam todos conduzidos pela presença do Espírito Santo. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado e renovareis a face da terra. Oremos, ó Deus, que instruíste os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas segundo o mesmo Espírito e gozemos sempre de sua consolação. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Bom dia. Deus abençoe. Que bom que estamos juntos para mais um momento de intercessão. Nosso cenáculo com Maria. Sejam todos bem-vindos. Que a graça e a presença de Deus, que não se limita ao tempo, ao lugar e ao espaço, alcance você agora, a sua casa, a sua família, que os anjos de Deus acampem junto de você e que a graça de Deus desça sobre você e sobre as necessidades que você traz hoje diante de Deus. Sejam todos bem-vindos. Nós acolhemos a Mercedes Domingues rezando conosco. Deus abençoe Mercedes. A Gabi Bittencourt, Deus abençoe Gabi. Rezamos por você, pela sua família, pelo Lio. A Ana Paula Arcanjo, Deus abençoe Ana. O Aleph Fernandes, bom dia, irmão, Deus abençoe. A Rafaela, Deus abençoe Rafaela, o Allen, a Patrícia Linhares, a Luzia Souza, Raquel Lopes, Deus abençoe Raquel, a Irineia, a Elma, Ana Paula, Maria Lia, Deus abençoe. Aurélio, Claudinho, Deus abençoe, de Nova Era, rezando conosco. A Marcione, a Nízia, também rezando conosco, Deus abençoe Nízia. Deus abençoe a Elma, o Aleph, a Maria Santos, a Ana Paula, a Marcela Cabral, Deus abençoe, a Dalila Souza, Patrícia Linhares, Deus abençoe Patrícia, a Maria Auxiliadora, Roseli, a Ana Paula, a Irineia, Deus abençoe, sejam todos bem-vindos. A cruz sagrada seja minha luz, não sejas o dragão meu guia, retire-te, Satanás. Nunca nos aconselhes coisas vãs, é mal que tu nos oferece, bebe tu mesmo o teu veneno. Ó Maria, que por obra do Espírito Santo concebestes o Salvador, rogai por nós. Divino Espírito Santo, descei sobre nós e permanecei conosco para sempre. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra. Creio em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sobre Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou o terceiro dia, subiu aos céus,
está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne e na vida eterna. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. Pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria concebida sem pecado, rogai a Deus por nós que recorremos a vós. Divino Espírito Santo, descei sobre nós, permanecei conosco para sempre. Primeiro mistério, nós contemplamos nosso Senhor Jesus Cristo indo até João Batista, recebendo o Espírito Santo no batismo, para então iniciar a sua missão. E a palavra nos fala que quando ele recebe o Espírito Santo no batismo, o Espírito Santo leva para o deserto, para o lugar das dificuldades, para o lugar dos desafios, para o lugar da situação onde as coisas são mais desfavoráveis. Esse mistério nós queremos rezar por todas as pessoas que passam por desertos existenciais, pessoas que vivem situações de dificuldades, de grandes desafios, de grandes batalhas, pessoas que muitas vezes perderam o sentido, perderam as forças para caminhar, não conseguem mais ter alegria naquilo que fazem. Nós pedimos ao Senhor que todas as pessoas que têm vivido situações de desertos, falta de alegria, falta de motivação, falta de força, falta de disposição, que o Senhor restitua. A palavra nos fala que quando Jesus foi para o deserto, ele ficou 40 dias, mas ali os anjos de Deus o serviram, simbolizando a presença de Deus que caminha conosco quando as coisas estão difíceis, simbolizando o auxílio de Deus que nos sustenta quando as coisas são desfavoráveis, simbolizando as mãos de Deus que nos coloca de pé quando tudo tenta nos fazer cair. Deus é conosco, por isso o seu nome, Emmanuel, porque eu estarei com vocês todos os dias. E pedimos ao Senhor por todas as pessoas que têm vivido situações assim, de parecer estar sozinho, de parecer estar distante de Deus, pessoas que têm se sentido desmotivado, que não encontram mais forças, que se sentem muitas vezes desamparadas da presença de Deus. Nós pedimos que o Senhor venha tocar nesses corações e venha trazer a paz e venha fortalecer. Temos a participação ao vivo conosco. Bom dia, quem fala? Bom dia, padre. Bom dia. É o Matuzinho. Quem está falando? Bom dia, é o Matuzinho, de São João Evangelista. Matuzinho. Deus abençoe, como é que o senhor está? Tudo bem? Amém, padre. Graças a Deus, tudo bem, e o senhor? Graças a Deus, tudo bem. Graças a Deus. Qual a sua intenção, Matuzinho? Padre, eu quero agradecer. Eu quero agradecer a Deus pela vida do senhor, padre. Por tudo que o Senhor tem feito por nós, pelas orações. Quero pedir a Nossa Senhora que cubra o Senhor com o seu manto, que Nosso Senhor cubra o Senhor com o seu sangue e te sustenta no seu ministério, porque o Senhor tem ajudado muita gente, Padre. E quero também pedir, Padre, agradecer também por uma graça alcançada. Amém. Quero rezar também pelo meu afilhado hoje, que ele está com Covid, está entubado. E também pela minha vizinha Marlene, que está com câncer, por todos os cancerosos, e
e também pelo fim dessa pandemia, que Jesus, ele nos socorre nesse momento difícil. Amém. Nós colocamos seu afilhado nas mãos de Nossa Senhora, pedimos que a Virgem Maria o visite neste momento. Entregamos todas as pessoas que estão entubadas, nós pedimos a misericórdia de Deus. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixei cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. São José, valei-me. Valei-me, São José. Eu e a minha família. Serviremos ao Senhor. Deus abençoe. Um abraço para a Dona Lourdes e toda a família. Obrigado, Padre. Amém, fica com Padre. Deus. Fiquei muito feliz. Amém. Fiquei muito feliz de falar com o Senhor. Igualmente. Com o Senhor. Deus abençoe, filho. Amém. Deus abençoe todos os nossos irmãos. São João Evangelista, que Deus abençoe todos aqueles que rezam conosco. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente os que mais precisarem da vossa misericórdia. Ó Maria, que por obra do Espírito Santo concebestes o Salvador, rogai por nós. Santo anjo do Senhor, meu zeloso guardador, se a ti me confiou a piedade divina, sempre me rege, me guarde, me governa, ilumina. Amém. Nós colocamos algumas intenções que são apresentadas nessa manhã, enviadas aqui enquanto estamos rezando. Alguns pedidos. A Marcelene Rodrigues: bom dia, Padre, salve Maria, peço oração pelos meus pais que estão com dores nas pernas, muito inchadas, e por Deise Alves, que está internada com os rins funcionando muito pouco, com depressão. Misericórdia, Jesus. A Cláudia Bordim: bom dia, Padre, preciso muito de oração para o meu filho Douglas. Me ajude, porque já não está conseguindo ser forte o tempo todo. Que Deus abençoe, filho. Que Deus coloque os seus anjos guardando. Peço pelo seu filho.
pela necessidade que você traz. A Isolda Rodrigues, sua bênção, Padre, salve Maria. Peço por Eliane, com depressão e falta de aceitação das perdas. Pelos idosos que estão recebendo a vacina de Covid, para que sejam imunizados e não tenham sequelas. Isolda de Frutal, Deus abençoe Isolda. Nós colocamos todo o programa de vacinação nas mãos de Nossa Senhora Moira Araújo. Padre, peço oração pela família de Ana Luísa Poleica, que acabou de falecer, para que Deus dê o descanso eterno para ela e o conforto para os familiares, que Deus a tenha. Que a luz de Deus aguarde, que sustente a família. A Maria da Consolação Pascal, por minha amiga Lucimar, que está no CTI, teve AVC, não está bem. Misericórdia, Jesus. A Maria Clarice, bom dia, Padre. Sou de Nova Esperança, Montes Claros. Peço oração pelo fim da pandemia e pelos doentes de minha comunidade hospitalizados. Que Deus abençoe, filha. A Sônia Xavier, sou Sônia de Jundiaí. Quero pedir pela minha recuperação, que eu fiz a minha cirurgia de câncer na mama. Deus abençoe, filho. Deus traga a recuperação rápida, efetiva, que todo esse procedimento cirúrgico, o Senhor Deus lhe dê a graça de uma recuperação rápida, sem sequelas nenhuma. Que Deus abençoe. Esse segundo mistério nós contemplamos. Nosso Senhor Jesus Cristo entrando na casa, na boda de Caná, junto com Maria naquela casa, naquele lugar de casamento, de festa, e onde Jesus estava, naquele lugar, junto com Maria, o vinho acabou. E Nossa Senhora pediu a Jesus, por algo tão simples, vinho, se ele obedeceu e atendeu a voz de Maria por causa da falta de um vinho, quanto mais ele não agirá pela necessidade do seu filho, pela necessidade do seu casamento, pela necessidade da sua família. Peça à mãe que o filho atende. E nós pedimos ao Senhor que devolva alegria a todas as situações onde não se tem mais alegria. Nós colocamos diante do Senhor os casamentos, nós entregamos as nossas famílias, nós pedimos pelas situações de milagres que necessitamos, pedimos que o Senhor traga o vinho novo. Traga o vinho do diálogo, o vinho da confiança, o vinho do perdão, da reconciliação, o vinho da fidelidade matrimonial. Nós pedimos a misericórdia do Senhor, pedimos que o Senhor esteja à frente, conduzindo, abençoando, trazendo os milagres que necessitamos para a nossa vida e família. Temos a participação ao vivo conosco. Bom dia, quem fala? Alô, bom dia. Bom dia. Quem está falando? Ana Paula de Tabira. Ana Paula, Deus abençoe, Ana. Sua benção, Padre. Deus abençoe. Qual a sua intenção, filha? Eu queria pedir uma oração para minha filha que está fazendo exame de direção hoje. Amém. Amém. Que ela chama Poliana Luísa Martins. Isso, vamos colocar. Pode falar? Ô Ana, você vai ter que ouvir só no celular que você está falando com o padre, tá bom? Tá bom. Para mais alguém, filha? Não, só para ela mesmo, padre. Tá bom, deixa o padre rezar por ela. Senhor Jesus Cristo, eu coloco em tuas mãos a vossa filha. Olha, Senhor, o coração dessa mãe que pede pela filha por todo esse procedimento, Senhor, de aquisição da carteira de motorista. E te entregamos todas as pessoas que hoje também vão passar por essa mesma situação. E pelas pessoas que estão se preparando para tirar a carteira, Jesus. Traz paz, traz graça, traz confiança, traz sabedoria, traz toda condição, Senhor, de mesmo num processo avaliativo, permanecer em paz. Cuida de toda ansiedade. Venha sobre ela e sobre todos aqueles que vão tentar ao longo dessa semana a carteira de habilitação, a vossa bênção. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres.
Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Assim como era o princípio, agora e sempre. Amém. Eu e a minha família serviremos ao Senhor. São José, valei-me. Valei-me, São José. Deus abençoe, fica com Deus, filho. Um abraço, sua filha. Outro, Padre. Fica com Deus. Deus te abençoe. Com Deus. Com Deus. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente os que mais precisarem da vossa misericórdia. Ó Maria, que por obra do Espírito Santo concebestes o Salvador, rogai por nós. Bom dia, Padre. Aqui é Lúcia, de João Molevade. Venho agradecer pelas orações que fez para minha mãe, Divina Sotéria Venâncio. Deus derramou a bênção na saúde dela, já está em casa. Graças a Deus. Deus abençoe, filha. Que bom. Que Deus abençoe e proteja sua mãe, traga uma recuperação rápida, efetiva, plena. Deus abençoe. Padre, peço oração por mim, toda a minha família e também pela minha gestação. Que Deus abençoe meu bebê, que venha cheio de saúde. Deus abençoe, mulher. Que Nossa Senhora te guarde e proteja durante todo esse período de gestação. A Patrícia rezando conosco, colocamos todas as crianças também que estão sendo geradas. Pedimos a proteção de Nossa Senhora. Bom dia, Padre, sou Betânia de João Molevade. Peço oração para minha amiga Cláudia Lucilene, também para a conhecida que se encontra internada em Itabira, Marilene. Colocamos sua vida, filha, sua intenção diante de Deus. Bom dia, Padre, meu nome é Fernanda Costa. Hoje quero pedir oração para mim, estou com muito medo de qualquer coisa, está me assustando muito fácil. Não consigo dormir direito, qualquer barulho, grito, meu coração dispara. Peço pedir oração também para minha irmã Carla, minha mãe Rosilene, meu pai Antônio, meu marido Lucas, que Deus abençoe, filha. A palavra de Deus nos fala, Fernanda, nada temas. 366 vezes, nada temas. O Senhor é contigo, renuncia a esse medo, que o Senhor te liberte de todo este medo e traga coragem ao seu coração. Bom dia, Padre, sua bênção. Eu sou Simone Cota. Peço oração por mim, pela saúde de Cleber Torres, que teve uma pequena melhora, mas continua no CTI, há de melhorar em nome de Jesus. Nós colocamos ele debaixo das chagas do Senhor e pedimos a presença de São Rafael junto dele.
Bom dia, Padre. Peço oração pelo meu marido, minha filha Alice, pela conversão do meu filho Vinícius, pelo meu casamento. Jeane de Itabira, Deus abençoe, Jeane. Deus abençoe sua vida. Nós colocamos todas as intenções que trazemos diante de Deus. Pedimos a misericórdia de Deus. Bom dia, Padre. Iremos em Belo Horizonte levar os resultados dos exames de Luiz e ver se será feita ou não uma cirurgia. Que Maria passe à frente. Alelinha, nós colocamos, filha, todo esse procedimento, esse acompanhamento de saúde nas mãos de Deus. E pedimos que o Senhor esteja conduzindo, abençoando. Colocamos diante de Deus toda essa situação da sua família. Bom dia, Padre. Peço oração pelo meu sobrinho Bernardo Gomes, 4 anos. Ele fez uma cirurgia na terça-feira passada e pós-padia, mas a cirurgia não deu certo e teve que refazer a cirurgia ontem, agora aguardando para saber o resultado. Nós colocamos diante de Deus, Lia, toda essa situação e pedimos a misericórdia de Deus sobre todas essas necessidades dessa criança. Pedimos a proteção de Deus. Esse terceiro mistério nós contemplamos, nosso Senhor Jesus Cristo instituindo o reino, anunciando, curando, libertando. Esse mistério nós pedimos ao Senhor que o reino dele se realize na nossa vida. Que a vontade dele se cumpra plenamente na nossa vida. Esse mistério nós rezamos pelas nossas famílias, rezamos pelas nossas casas, de modo especial, pelos casamentos, em situações de crise. Pedimos a restauração pelo nome de Jesus. Temos a participação ao vivo conosco. Bom dia, quem fala? Bom dia, Padre. Aqui é a Célia de Ouro Branco. Célia de Ouro Branco, Deus abençoe, filha. Amém, Padre. Qual a sua intenção, Célia? Padre, hoje são tantos pedidos de intenção que eu vou colocar assim os mais, que eu sou todos importantes para Deus, né? Sim. Mas tem outras, vou falar alguns. É pelo sobrinho de uma amiga minha que está desaparecida há 15 dias. Misericórdia. Sem dar notícia e a família se encontra desesperada. Qual o nome dele, filha? Eu acho que chama José. Vamos rezar José. Uma Ave Maria por ele. Nós pedimos pelo anjo da guarda desse filho de Deus, que aonde esse filho estiver, que o anjo da guarda traga notícias desse filho para a família, que Nossa Senhora intervenha, que o anjo da guarda, que São Rafael, como conduziu Tobias, visite agora esse filho e traga notícias dele à família. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Mais alguma outra intenção, filha? É uma intenção também, né? É, da vida do Theo, uma criancinha de 7 meses, desde o seu nascimento, que está no CTI. Misericórdia. E já submeteu a várias cirurgias de coração. O que a criança tem? É de coração? É de coração. Tá bom. O nome é Theo? Theo. Vamos estar rezando por ele, viu, filho? Vamos estar rezando pelo Theo. E a mãe? Qual cidade, filha, dele? Oi? Ele mora onde? Ele mora em Curitiba, Paraná. Tá bom, filha. Vamos estar rezando para essa criança. E a mãe não desiste, a mãe não desanima. E a Sim. mãe sempre com ele, 7 meses no hospital. Né? É uma doença rara. Sim. Que a medicina não está reconhecendo. Né? Para Deus nada é impossível. É só cirurgia em cima de cirurgia. E Amém. Que Jesus possa dar força, né, para essa família mesmo, Amém. Não desistir nunca, né? Vamos colocar diante de São Rafael, pedir a proteção dele para essa situação. E da Carinha também, né, Padre? Sim. Que sempre está pedindo, intercedendo por ela, né? Pai, com certeza está lá agora rezando conosco. Pois Deus é. Abençoe. E como nós estamos no ano de São José, né? Uhum. Pedimos a intercessão de São José por todas as famílias, né? Amém, filho. As famílias desestruturadas pelos vícios, né, pelas drogas. Amém. Que o Senhor possa abençoar todos os lados. Amém, filha. Nós colocamos. Quero colocar também no fundo do meu coração, pedir a Jesus sacramentado, o fim dessa pandemia de vez, né? Está assim, acabando, se alastrando, está acabando com tanta gente, com tanta família. Isso possa ser resolvido mesmo, Amém, né? Filha. Que essa pandemia acabe. Nós colocamos isso diante de Deus e pedimos a misericórdia que o Senhor adiante esse tempo. Que o Senhor envie os teus anjos para estar ao lado do Theo. São Rafael, que significa medicina de Deus.
aquilo que a medicina não alcança, nós pedimos que os anjos de Deus traga na vida dessa criança. Pai nosso que estais nos céus. Mais uma intenção, padre. É para as amigas minhas que estão nesse momento de intercessão. Fica assim, fala meu nome. É a Olenice, que ela é de João Malevade, e a Cirlei, que mora aqui em Ouro Branco. Amém. Deus abençoe. Está sempre nesse momento de oração intercedendo. Cirlei sempre rezando, intercessora conosco. Isso, é uma amiga minha daqui de Ouro Branco. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso cada dia nos dá hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim que nos tem ofendido. Não nos deixei cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como eu no princípio, agora e sempre. Amém. Eu e a minha família serviremos ao Senhor. Deus abençoe. Fica com Deus, filho. Um abraço. Amém. Abraço, fica com Deus. Padre. Bom dia. Bom dia a todos os nossos irmãos de Ouro Branco. Deus abençoe, Cirlei. Forte abraço, filha. Deus abençoe. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente os que mais precisarem da vossa misericórdia. Ó Maria, que por obra do Espírito Santo concebestes o Salvador, rogai por nós. Divino Espírito Santo, descei sobre nós e permanecei conosco para sempre. Este quarto mistério nós contemplamos, nosso Senhor Jesus Cristo, subindo para o monte, transfigurando-se diante de Pedro, Tiago e João. Esse mistério nós pedimos que o Senhor venha transfigurar, mudar todas as realidades que vivemos. E de modo especial nós rezamos por todas as pessoas que vivem situações de limites, por todas as pessoas que vivem situações de cansaço, por todas as pessoas que vivem situações de perseguição, por todas as pessoas que vivem situações difíceis no ambiente de trabalho, nós pedimos a misericórdia do Senhor, pedimos que o Senhor traga a sua paz, a sua graça, que o Senhor dê uma força nova diante das situações de limites. Bom dia, quem fala? Bom dia, Padre Ricardo. Quem está falando? Ângela Silva. Ângela, Deus abençoe, filha. Ângela Silva, que está falando de onde, Ângela? BH. Isso. Qual a sua intenção, Ângela? Bom, Padre Ricardo, hoje eu quero que o senhor faça uma oração para mim, que eu tô caindo à toa.
Igual a abóbora madura. Meu Deus do céu, não pode. Mas como? Tô caindo na turma. Eu tomei um tom tão forte, quase quebrei meu braço. Mas e qualquer coisa eu tô caindo. Consultou, filha? Tem que consultar, não, viu? Eu pedi o Espírito Santo para tirar do meu braço. Tá bom. E graças a Deus não precisa doer nenhum médico, não. Tá bom, mas se continuar essas quedas, tem que consultar, tá bom? Tem que não, ver. Eu tomo remédio, padre. Tá bom. Eu sou depressiva, né? Entendi. Eu sou depressão. Você não é depressiva, você é filha de Deus. Oi? Você não é depressiva, você é filha de Deus. Isso, Deus, com a glória, isso. Do Senhor, sou filha de Deus. Reza, compadre. Senhor Jesus. Senhor Jesus. Eu te entrego. Eu te entrego. A minha vida. A minha vida. A minha saúde. A minha saúde. Senhor Jesus. Senhor Jesus. Toda depressão. Toda depressão. Eu coloco agora. Me coloca agora. Nos pés de tua cruz. Nos pés de tua cruz. Lava-me, Senhor. Lava-me, Senhor. Liberta-me, Senhor. Liberta-me, de Senhor. Toda depressão. De toda depressão. De todo cansaço. De todo cansaço. De toda tristeza. Toda tristeza. Toda preocupação. Toda preocupação. Toda ansiedade. Toda ansiedade. Toda sensação. Toda sensação. De incapacidade. De incapacidade. Eu renuncio. Renuncio. Porque a minha força. Porque minha força. Vem de ti, Jesus. Vem de ti, Jesus. Traz alegria. Traz alegria. Disposição. Disposição. E coragem. Coragem. Amém. Amém. Deus abençoe, mulher, te fortaleça. Tem mais alguma outra intenção, filha? Eu, Padre Ricardo, só pelo meu filho, Padre Ricardo, que é muito rolado, ele está com a carteira paga de carro, de moto, não desenvolve de jeito nenhum, está na preguiça, feia. Vamos colocar diante de Deus, filho. E de modo especial, mas rezamos por você. Eu rezo todo dia com o Senhor, você sabe, né? Amém, filho. Que Deus abençoe. Amém, que Deus abençoe. Pai nosso, pela saúde do Senhor também. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos aqueles que nos ofendem. Não deixei cair em tentação, mas livrai do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus.
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Eu e a minha família serviremos ao Senhor. Deus abençoe e proteja, filha, fica com Deus. Amém, Padre. Um abraço. Deus proteja o Senhor. Amém. Também. Outro, fica com Deus. Fica com Deus. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente os que mais precisarem da vossa misericórdia. Ó Maria, que por obra do Espírito Santo concebeste o Salvador, rogai por nós. Divino Espírito Santo, descei sobre nós e permanecei conosco para sempre. Amém. Esse quinto mistério nós contemplamos, Nosso Senhor Jesus Cristo instituindo a Eucaristia. Esse mistério nós rezamos pela nossa igreja. Nós rezamos pela graça do nosso batismo que nos faz igreja. E nós pedimos ao Senhor que o Espírito Santo que nos foi dado pelo ministério da igreja possa nos conduzir. Nós damos toda liberdade ao Espírito Santo que habita em nós, para que faça em nós aquilo que é a vontade de Deus sobre a nossa vida. Nós nos abrimos aos carismas do Espírito Santo. Nós nos abrimos à unção do Espírito Santo. Nós nos abrimos às moções do Espírito Santo e pedimos que Ele nos traga sabedoria, que Ele nos traga ciência, que Ele nos traga a fortaleza, que Ele nos traga o dom do conselho, o dom da piedade, o dom da caridade, que todos os dons do Espírito Santo sejam agora liberados dentro da nossa alma. Que o Senhor nos conceda, pela graça do Espírito Santo, o dom da santidade, o desejo do céu, o desejo de estar na presença de Deus, de fazer a vontade de Deus, que o Espírito Santo venha edificar todo o projeto de santidade de Deus nas nossas vidas. Essa é a função do Espírito Santo, santificar tudo aonde Ele está. Que Ele venha santificar os nossos pensamentos, que Ele venha santificar o nosso corpo, que Ele venha santificar os nossos desejos, os nossos afetos, o nosso comportamento, o nosso trabalho, que Ele venha santificar a nossa família, a nossa casa, a nossa vida. Nós precisamos, abrimos e queremos ser conduzidos pela pessoa do Espírito Santo. Temos a participação ao vivo conosco. Bom dia, quem fala? Bom dia, padre. A Roseli de Tabira. Deus abençoe, mulher. Qual a sua intenção? Padre, eu quero agradecer a Deus por todas as maravilhas que Ele tem feito na vida da minha família. Amém, filho. Dar o testemunho para a honra e glória do Senhor, da cura do Covid do meu irmão, da minha Amém. Filha e da minha mãe. Amém, filho. Amém. E pedir por todos aqueles que estão passando por essa situação. Sim. Eu sei que não é fácil, Sim. mas que possam perseverar na fé, na oração, Amém. Seguindo os acompanhamentos, tomando as medicações, Sim. colocar aquelas famílias que estão enlutadas, que perderam seus entes queridos, Amém, filho. Todos que acompanham conosco, né? Amém. Esse momento de intercessão, todas essas intenções que estão postadas Amém. Durante este momento, alguns que estão insistindo e persistindo, mas que eu creio que a hora de Deus vai chegar na vida Amém. De cada um deles e eles vão poder testemunhar Amém. A graça de Deus. Um e pela vida do Senhor, Amém, de todos filho. Os servos, da fraternidade, Amém. Que possamos juntos perseverar e assim irmos vencendo todas as batalhas em Deus. Amém. Há um tempo para cada coisa debaixo dos céus. Amém. E quando nós esperamos, nós tocamos nas promessas que vêm de Deus. E rezamos também, Roseli, por todas as pessoas que cuidam das pessoas que estão com Covid. Às vezes as pessoas não estão diagnosticadas, mas estão cuidando em casa, estão cuidando das pessoas. Pedimos a misericórdia que o Senhor proteja, sustente, tire os medos e traga toda a confiança e todas as condições de poder caminhar seguro, tranquilo diante de Deus. E todas as pessoas que já foram vacinadas,
que a vacina seja efetiva e pedimos que o Senhor adiante. Rezamos pelos laboratórios que produzem essa vacina. Rezamos por todos os programas de vacinação das nossas prefeituras. Nós pedimos a misericórdia de Deus. Nós colocamos diante do Senhor todos os nossos idosos que precisam das vacinas. Nós colocamos diante de Deus. Pedimos que o Senhor adiante esse tempo, que o Senhor intervenha. As pessoas que estão agora nos hospitais, as pessoas que estão entubadas, visita, Jesus, cada nome que foi colocado aqui, Jesus, de pessoas que estão entubadas, que estão com Covid, Senhor, que estão internadas, Senhor, família, Senhor, pai, mãe, irmãos. O Covid que não é só um número, é nome, são pessoas, são vidas, Jesus. Nós colocamos em Tuas mãos e pedimos, Senhor, que o Senhor visite, pedimos a cura, Jesus, nesse último mistério dessas pessoas que estão internadas, Jesus. Dessas pessoas que estão diagnosticadas, Jesus. E as pessoas que trazem sequelas, Jesus. Misericórdia, Jesus. Pedimos a cura, Jesus. Pedimos a cura. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não os deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Nós colocamos todas as cidades que estão com um número elevado e que estão precisando tomar medidas mais restritivas. Nós pedimos por essas cidades a misericórdia de Deus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Rezamos mais uma Ave Maria, essa última Ave Maria, por todas as pessoas que esperam o seu milagre. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Pelas almas do purgatório, pelos nossos parentes falecidos. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Eu e a minha família serviremos ao Senhor. Deus abençoe, Roseli. Fica com Deus, filha. Amém, Pai. Um abraço, com Deus. Bom forte dia. Abraço. Deus abençoe. Todos os nossos irmãos de Itabira, sempre rezando conosco. Mandamos um abraço também para a Júnia, fazendo aniversário. Deus abençoe Júnia e proteja. Júnia sempre nos ajuda na equipe de saúde. Deus abençoe, proteja e guarde a sua vida. Feliz aniversário. Deus abençoe e proteja.
Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente os que mais precisarem. Salve Rainha, Mãe de misericórdia, vida e doçura e esperança nossa salve. A vós bradamos, degredados, filhos de Eva. A vós suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei-nos. E depois deste desterro, mostrai-nos Jesus. Bendito é o fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo para sempre. Amém. Que desça sobre você, sobre a sua vida, sobre esse dia, a saúde do corpo, da alma e do espírito. Que o Senhor te guarde em todo o seu caminho, sua decisão, suas escolhas. Que Ele te livre de todos os inimigos carnais e espirituais. Que desça sobre você, sobre a sua casa, família, saúde, a bênção, a proteção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho, Espírito Santo. Amém. Que bom começar o dia no Imaculado Coração da Virgem Maria. Saúde e paz. Fica com Deus. Deus abençoe. Deus abençoe sua vida, que tenhamos um dia abençoado. Deus abençoe a Érica Andrade, a Priscila Cristina, a Ana Rita Madeira, a Marilane, a Marcela Cabral, todos aqueles que rezam conosco. Saúde e paz. Fica com Deus. Deus abençoe. Na nossa vida são dela as maiores vitórias. Bom dia. Bora trabalhar que o dia já começou. Fica com Deus. São delas mais.